Faz domínio primeiro. Aí. Isso. Pegada, pode pegar. O braço. Tá na sua, Natan. Domina o braço, Natan. Vai, Natan, você tá no seu jogo. Chuta, Natan. Natan, chuta. Aí, chuta de novo. Chuta. Vai. Domina a mão dele, Natan. Domina o braço lá, Natan. O Natan tá parado, cara. Isso, sobe. Chuta, chuta e sobe. Chuta e sobe. Natan, chuta e sobe. Natan, chuta e sobe. Olha o braço dele, domina o braço dele, Natan. Sobe, aí você ajeita agora. Vai, vai, entra, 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 vai, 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 vai. Entrou, entrou. Aê, Natan, troca as pegadas. Natan, chuta aí, Natan. Chuta o quadril, perna esquerda, Natan, chuta o quadril dele, cara, não para. Não fica parado não, Natan. Balança, Natan. Não fica parado. Isso! Vai, vai, balança, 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 aê, entrou na tua, segura, manda agora, manda agora. Atenção, pega o abdômen dele, Serginho. Aê. Vai, pressão aí. Natan, pega o quadril, chuta, estica ele, estica ele. Aê, aê, entrou. Vai, Natan, não para, raspa ele, Natan. Sobe, sobe, sobe. Recua a perna, recua, recua, recua. Recua. Natan, sobe. Foi dois aí, professor. Cuidado com as costas, Natan. Cuidado com as costas. Vai virando de frente, vai virando de frente. Não deixa ele se arrumar. Vai, Natan, defende. Não deixa ele se arrumar, Natan. Segura a perna. Sobe, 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 sobe. Sobe, Natan, sobe. A cabeça, mão na cabeça. Mão na cabeça, Natan. Não para não, cara. Mão na cabeça, vai saindo o quadril. Vai saindo. Se ajeita, se ajeita. Seu ritmo. Aí, aí. É assim. No seu ritmo, é no seu ritmo. Serginho, tem que derrubar o pé. 3 e 20, hein? 3 e 20, respira. Não pode acertar esse pé. Natan, pô, enquanto o jogo, bro. Enquanto tá parado, cara. Balança, vai, vai, vai. Mexeu, mexe, não para, entendeu? Isso, mão aí na perna, afunda, afunda ela. Afunda ela lá atrás, aqui, lá atrás. Lá atrás, Natan. Cotovelo fechado, Natan. Não, não. Olha a mão na boca da calça, juiz. Mantém a mão, mantém essa pegada. Vai lá, pô. Se ajeita. Calma que ele vai errar. Vai levar na boca. Tem quatro. Natan, tá na frente, Natan. Mantém a pegada na calça. Célia! Célia! Deixa firme a mão na gola, Natan. Célia! O de baixo tá lutando não, professor. Tá amarrando, professor. Tá parado de baixo, professor. Tá com a mão na boca da calça. Tá na boca da calça lá, professor. Olha aí a mão. Natan, mantém, mantém. Só escuta, só escuta.
Natan. Se afasta aí, Natan. 2 minutos, bora. 2 minutos, Natan. O de baixo tá parado. Estoura essa pegada aí, Natan. Chuta, chuta a perna dele, chuta. Natan. Aê, Natan. Se afasta, Natan. Tira a perna aí. Tira a perna, Natan. Se afasta, isso. Isso. Esgrima, isso aí. Aê, Natan. Aê. Boa, boa. Não para, mantém a pressão, Natan. Pressão nele, Natan. Natan, de novo. Quebra o joelho, quebra o joelho. O joelho tem que ser quebrado lá na canela dele, Natan. 1 minuto, Natan. 1 minuto, tá ganhando. Natan. 1 minuto. Tira essa mão da gola aí, Natan. Tira essa mão da gola. Isso. Segundos, não deixa ele se arrumar, Natan. Vira de frente, Natan. Natan. Afasta, Natan. 30 segundos. 30 segundos, Natan. Boa, Trator!